Bom, pessoal, como vocês viram no trailer, parece que temos uma versão hackeada de Silent to Beast 3, com os servers multiplayers ligados e várias novidades. Gostaria de pedir que se inscrevessem no meu canal e que ativassem o sino de notificação do canal. Deu muito trabalho para achar essa obra de arte. Sem mais enrolação, vamos para o vídeo. E bem, já quero esclarecer que não me responsabilizo por danos causados em dispositivos, pois não faço ideia se o jogo é seguro. De acordo com algumas pessoas, o jogo é sim. Deixarei o link do canal deles para que possam baixar o jogo na descrição. Bom, gente, devo lembrar que esse jogo não é da Zeworks e sim de um grupo de hacker bons, chamados DPM Foundation, que decidiram pegar uma versão dos Silent to Beast e transformá-lo nesta maravilha. E bom, vale lembrar também que o jogo está na versão 2.3, a versão mais recente do jogo. Para baixar o jogo, você deve entrar no canal deles. Link no comentário fixado e entrar no grupo do Discord deles. Após isso, você poderá baixar o jogo. Bom, pessoal, não tenho mais o que dizer. Deixarei o link do canal dos criadores no comentário fixado. Muito obrigado por tudo. Deixe um like e se inscreva, por favor. Muito obrigado por ter assistido. Até a próxima.